tipo modelo, cabelos longo, tipo sereia. Gostaria de utilizar a minha mão no teu cabelo, como se fosse teu pente de dia a dia. Ou gostaria de entrar a tua fantasia. Ai, my baby. Dica bonita, como te chama? Tu és andar sexy, tipo modelo, cabelos longo, tipo sereia. Gostaria de utilizar a minha mão no teu cabelo, como se fosse teu pente de dia a dia. Ou gostaria. Minha pitanga, minha gostosa, dança onde não me deixa.